Como desativar o som de navegação no novo aplicativo da Uber. Você vai clicar em cima onde tem essas setas de navegação. No caso aqui está escrito Rua Canaã, você vai clicar em cima. Vire à esquerda na Rua Canaã, depois siga em frente na Avenida Jerusalém. Tem escrito em cima em instruções. Ao lado tem um microfone. Você vai estar pressionando em cima, que ele vai aparecer um X. Pronto. Você já desativou a função de voz aí na navegação no aplicativo novo da Uber. Obrigado aí, tá assistindo esse vídeo. Bom dia a todos, bom trabalho.